A expectativa de vida dos homens é 6 anos abaixo das mulheres. Eles morrem antes porque acaba colocando a saúde em risco. Masculinidade frágil mata 10. Mata. Oi, querida. Meu nome é Luísa Junqueira e esse aqui é o maravilhoso canal Tá, Querida. E, gente, eu tô aqui com o Matheus Marques. Meu amiguinho que eu amo muito. Matando o Matheus a grito, canal, caso você não conheça, tá? Um pouquinho do seu canal. Se você não conhece, passa lá pra conhecer agora. Meu canal é um canal assim pra você desanuviar sua mente, esquecer dos seus problemas, dar bastante risada. Pra você, assim, não esquecer do cotidiano brasileiro um pouquinho e, assim, se divertir. É, eu gosto do seu slogan. É um canal pra você rir de nervoso e não chorar de desespero. Perfeito. Gente, assim, eu e Matheus, a gente é amigos pessoais, tá? E aí tem um monte de vídeo aqui. Intransferíveis. Intransferíveis. Aí a gente tem um monte de vídeo nosso aqui no canal. Então, assim, vou deixar depois Temos uma trajetória inteira aqui. Cards aí, pra vocês acompanharem essa linda amizade. Mas, assim, eu não vim falar de coisa boa. Hoje eu vim falar... Hoje eu trouxe o Matheus aqui pra abordar um assunto muito complexo, que tem polêmica. Um tempo polemiquíssimo, já tem um tempo que eu quero falar, que é de masculinidade. Que assim, tem gente que chama de masculinidade tóxica, mas eu já ouvi dizer também que falar masculinidade tóxica é praticamente... Qual que é aquela figura de linguagem? É ambíguo, redundante. Redundância. Não são todos, né? É bom lembrar que não são todos, mas ainda existe uma parcela gigante, assim, de pessoas que estão precisando discutir a masculinidade, né? É um tema, eu acho que ainda não tá muito, assim, sendo falado, acho que começou a vir mais ultimamente a discussão, mas sempre é bom falar, né, gente? Sim. Sempre bom relembrar. Infelizmente, os homens héteros deixaram essa discussão pra outras pessoas fazerem, que não eles. É. Aí, mas estamos aí na internet. É bem real isso. Mas é assim, né? As pessoas só aprendem se elas tiverem acesso ao diálogo mesmo, assim. Isso. Não, a pessoa não vai, tipo, dar um estalo na cabeça dela. Poderia dar, porque, assim, os sinais são muitos. Mas, infelizmente, não tá dando. Então, a gente precisa conversar sobre isso. E também, tipo, sei lá, eu acho que a masculinidade, ela atravessa a vivência de um homem gay muito diferente. É, são dois tipos, assim. É, mas eu acho que, assim, masculinidade é masculinidade, né? Sim. Então, eu trouxe aqui Listinha. É, uma listinha. Primeira coisa que eu queria te perguntar, você, Matheus Marques... Diga! Ai, meu Deus! O que você entende por masculinidade? Olha, Luísa Junqueira, eu acho que masculinidade... Assim como a feminilidade, né? São dois padrões que tem de, tipo... Como é que fala quando é? Gênero. De gênero. Eu acho que tem uns padrões, assim, né? Que a gente cria. Que ser homem é isso, ser mulher é isso. Não existe mais nada. É só esses dois padrões e acabou. Eu, como homem gay, eu sempre tive essas questões também, né? Porque, assim, tem várias coisas, inclusive até, tipo, coisas básicas. Como, por exemplo, corte de cabelo. Na minha infância, um cabelo do tamanho como eu tenho agora já era uma questão pra mim. Porque isso já tava, tipo assim, até um cabelo mais longo já tava fugindo do que era ser homem, sim, né? Sim, eu sinto que é uma lista que você tem que dar todos os checks. É um checklist, assim, muito grande. Muito grande, muito rígido também. Muito rígido. Qualquer coisinha que você não deu check ali, nossa, sua masculinidade já tá questionada. É, já não tá sendo homem mais, você tá fluindo. Ah, então eu trouxe uma lista, uma checklist aqui. E aí eu queria saber pra gente falar sobre um pouquinho. A primeira coisa que eu acho que, assim, pega muito da masculinidade, que eu reparo muito, é o fato de que homens não podem ou não querem ou são julgados quando demonstram sentimentos e afeto. Às vezes até um abraço, né? Não pode nem abraçar. Fazer carinho já é um pouco mais assim. É, isso é uma coisa tão triste, né? Porque às vezes os caras, eles são pessoas sentimentais, mas eles não podem botar isso pra fora. Sim. E aí fica aquela coisa completamente reprimida, que às vezes vira até raiva, assim, vira agressão. Porque o povo não pode botar pra fora. Às vezes, tipo assim, vai chorar e aí tem que se esconder pra chorar. É, aí toda essa emoção que não foi... Externalizada. Vai pra dentro e vira aquela bomba, aquela panela de pressão, pronta pra explodir. Como é que você lida com isso? Assim, como que você lida, por exemplo, com carinho no seu cotidiano? Ó, eu sou uma pessoa muito carinhosa. Mas realmente, assim, carinho, quando se refere a homens, eu lembro que eu não tinha essa percepção de, tipo assim, abraçar um menino. Que isso era uma coisa que não podia ser feita. Não entra na cabeça de uma criança uma coisa como essa, né? Mas a criança é constantemente podada ali, principalmente quando é homem. Tipo assim, você não pode achar um homem bonito. Isso pra mim é uma questão, né? Porque eu sou gay, então não poder achar um homem bonito, pra mim já era tipo assim, ué, como assim? Não pode? Mas é bonito, ué. Não pode também abraçar, tocar. Enfim, eu acho que isso é uma coisa assim, né? Deixa as pessoas se amarem, gente, serem carinhosas. É tão bonito quando você vê um homem que não tem medo de, tipo assim, demonstrar sua afeição por outro homem sem ter medo de ser questionado, sabe? Porque isso não muda quem você é. Uma coisa que acontece muito, e eu acho que aí também é uma outra coisa da checklist, é que muitos homens acabam só se permitindo essa demonstração de carinho, de afeição,
afetividade quando eles estão bêbados. E a pergunta é disso, eles bebem muito uhum. pra poder ter essa desculpa, esse aval. Às vezes vive a vida inteira bêbado, né? Pra poder é. Fazer as coisas sem... Ah, eu tô bêbado, posso fazer qualquer coisa agora, porque eu tô bêbado. Posso dar um abraço no meu amigo. E aí, tipo, o alcoolismo acaba sendo uma grande questão pra masculinidade, assim, um grande problema. E eu tava dando uma pesquisada aqui que a expectativa de vida dos homens é 6 anos abaixo das mulheres. Eles morrem antes porque acaba colocando a saúde em risco. Aham, uhum. Masculinidade frágil mata 10. E outra coisa também que eu penso muito, assim, que eu reparo muito, é o fato de autocuidado, assim, de alguns homens, assim. De higiene, né? É, de se cuidar vaidade. Mesmo. Vaidade. Não pode se cuidar. Não pode. Nem da saúde. É, tanto é que essa coisa de vaidade, a gente fica criando esses produtos aí, né? Tipo assim, não pode nem lavar o cabelo direito. Aí faz o shampoo para homens. Homens, é. Que é tipo assim, a mesma coisa, só que tem um machado na embalagem. Aí pode, é. Aí vai fazer, sei lá, loção pra hidratação corporal. Não pode. Aí faz o quê? Faz uma base de cerveja. Aí pode. É. É muito louco isso. Porque, tipo assim, dá pra ver que os caras, eles estão querendo ultrapassar essas barreiras, mas aí não vai. Aí precisa criar uma coisa específica. Que é do homem. Que é do homem. Aí tudo bem, eu posso. Agora eu posso. Porque a divisão entre homem e mulher não pode deixar de existir, nem na hora de, sei lá, passar o cabelo. Eu acho que eu tô fugindo muito do assunto, né? Não, eu tô achando que tá perfeito. Outra coisa também que eu acho que a masculinidade tem muito rígida é essa coisa do homem que sustenta, que tem o dinheiro, o poder aquisitivo do homem, assim. Uhum. Tem essa coisa, né, que o homem, ele precisa ser o provedor. Inclusive, tem homens que não deixam as mulheres ganharem dinheiro. Não pode nem trabalhar, assim, porque já desestabiliza a relação dele, né? Inclusive, tem alguns caras que eles não conseguem, tipo, manter uma relação com a pessoa se a pessoa tem poder. Uhum. A pessoa tem que ser frágil, sabe? Pra que ele consiga, sei lá, manter a cabeça dele funcionando. Ele consiga se manter acima, né? É, ele tem que estar acima na hierarquia, porque ele é homem. E, tipo, o dinheiro hoje em dia é o poder, né? É. Então, assim, se ele tem esse dinheiro, se ele paga, ele tá superior. É uma coisa muito idiota, assim, que eu já vi casais em que a mulher começa, por exemplo, a ganhar mais que o cara, e isso mexe com a cabeça dele. Mexe, assim, a pessoa parece que ela se sente inferior. É. Sendo que não tem nada a ver. E não deixa as pessoas pagarem as coisas, aspas, tá de uhum. Ah, gente, eu tenho uma brisa, assim, de que... Uma brisa não, eu acho que é um fato mesmo, de que como se a sociedade de um patriarcado meio que foi construída pros homens serem os sujeitos. Uhum. E, tipo, as mulheres não são nem sujeito. Então, tipo assim, tudo que remete ao feminino, ao universo feminino, desmoraliza muito os homens. Sim, é associada quase a uma ofensa, né? É, e é louco, porque daí também entra a questão da homofobia, assim. Tipo, quando esse homem não deu algum desses checks, ah, tipo assim, Matheus, tá aqui usando camiseta rosa. Ah, pronto. Tipo, já acabou. É gay, entendeu? É, tipo, viado. É. E não tem outra, POC. Mas daí isso eu acho muito da hora, porque eu sinto, né? Não sei, aí você vai me dizer. Tipo, que quando você já é gay, você já quebrou com essa questão uhum. de tudo que você fizer próximo do feminino vai ser gay. Então, tipo assim, aí você não tem esse peso de não ser gay. Uhum. Então acaba que os homens gays, eu sinto que se permitem muito mais. E mesmo assim, mexe muito com os homens gays ainda, porque você é criado sabendo que essas coisas, né? Você tem que ser o homem, tem que fazer esse checklist. Uhum. Só que aí, como você é gay, você já quebrou uma barreira gigantesca, né? Fica um pouco mais fácil, eu acho. Mas mesmo assim, às vezes, vê uns caras assim com, sei lá, mais velhos, gays, que não conseguem quebrar essa coisa da masculinidade né? ainda. Que eles ainda se portam como um homem heterossexual. E tem uns grupos também, né? Tipo, de homens gays, tipo aqueles caras mais fortinhos de balada. É, tem várias tribos, assim. É. E aí não se dá bem com os gays mais afeminados. Não, tem muito homem gay que repele os homens gays afeminados, porque acha, tipo assim, gente, você já é gay, você já tá na mesma... sofrendo os mesmos preconceitos, assim, de minoria. E você ainda repele uma parte dessa minoria. É. Porque não é homem o suficiente. É muito aquele papo, né? Tipo, ah, isso é gay, tudo bem, mas viado... É isso. Porque tem uns caras que eles são gays, mas não são viados, né? Tipo, enfim, não faz o menor sentido. Se inscreve no canal, querida. Deixa um joinha no vídeo. Ativa o sininho pra... receber vídeos novos. É, então, aí os homens têm essa questão com a sexualidade, que também, gente... Nossa, conturbadíssima, meu Deus do céu. Conturbada, porque eu sinto que ao mesmo tempo que tem essa questão de você tem que gostar de sexo, você tem que ser uma pessoa que quer muito sexo, você também não pode falar muito sobre sexualidade. E aí eles têm essa questão com o cu, que não pode tocar, que não pode encostar, que daí vai fazer pode um nem exame. Fingir que... Não pode nem falar que existe. Não pode nem limpar. Acho que se tivesse a opção de costurar, costurava. Tipo, sim.
E aí fica com essa coisa de exame de próstata. Nossa, exame de próstata, gente, isso é uma coisa tão absurda que os caras, assim, tanta coisa, não pode fazer exame de próstata. Tem homem que morre de câncer de próstata porque se recusa a fazer exame. Eu tenho um tio que morreu de câncer de próstata porque ele foi diagnosticado com câncer de próstata e se recusou a fazer o tratamento por conta de masculinidade. Ele morreu. Olha só, a pessoa chega a um nível de, tipo assim, morrer pra não fazer um exame de próstata e não ser chamado de gay. Assim, a cabeça desses caras deve ser igual aquele brinquedo samba, sabe? Que o povo fica lá girando assim, ó. Nossa, deve ser uma confusão, assim, um fuzuê. Deve ser tenso. Ah, gente, tem um documentário na Netflix, ele é até batido falar dele, mas eu acho que se você ainda não assistiu, assista, que chama The Mask You Live In. E assim, ele dá uma pinceladinha, assim, básica dessa discussão sobre masculinidade mesmo. E eu já fiquei meio tensa de falar de masculinidade no canal, porque, tipo, não é meu lugar de fala, é como se eu não pudesse falar, porque não é... Infelizmente, se as outras pessoas não falarem, ninguém vai falar, é, né? Porque isso. Esses próprios caras, eles não vão facilmente reconhecer esse tipo de coisa pra que eles mesmos possam passar adiante. Pois é. Não, e é bom lembrar que isso que a gente tá falando não é tipo assim, uma segregação desses caras. Eu acho que a gente tem que, tipo, fazer esse tipo de coisa que a gente tá conversando, chegar nesses caras, é, né? Eu acho que eles precisavam sentar em roda mesmo e desabafar, entendeu? Mas é porque como tem essa crosta pra desabafar, muito difícil. Nossa, fazer terapia é muito difícil, assim, pra essa masculinidade rígida. É tipo assim... Eles estão sempre certos, né? É, então, não, terapia pra quem vai resolver o quê? A frescura. E o problema é que eles estão no poder, né? Que eles estão, tipo, governando o Brasil, sabe? Essa galerinha. Aquele monte de homem branco sem boca. Você acha que tem algum tipo também, tipo, de identidade da masculinidade gay? Como assim? Não entendi. Como se tivesse um padrão de masculinidade gay a ser seguido também com checklist. Ah, sim. Então, eu acho que tem mais de uma, que os gays se dividem em tribos, né? Igual a gente tinha falado. Tem esses gays que são super masculinos, assim, e tem os gays... Acho que ultimamente tá tendo, principalmente, né, Pabllo Vittar. Um beijo pra Pabllo Vittar. Um beijo, Pabllo. Trazendo muita representatividade pra aquelas gays que são mais afeminadas. Uhum. Acho que ultimamente isso tá mudando muito, porque antes essas gays mais afeminadas eram sempre mais quietinhas, assim, sim, mais no cantinho delas, não frequentavam, tipo... Não se misturavam tanto, assim. Uhum. Agora eu acho que tá ficando um pouco mais tranquilo da pessoa se expressar mais, né, tipo... Estão se empoderando. Ah, você sentiu que deu uma melhorada, assim, pra você? Assim, né, é complicado porque, ao mesmo tempo que tem essa área que tá melhorando, ainda tem um outro lado que é muito agressivo, uhum, tipo assim. É, enfim, né, a gente tem um país que tem a Pabllo Vittar, que é uma das maiores divas pop, assim, né? Sim. E, ao mesmo tempo, é o país que mais mata pessoas LGBT no mundo. Então, tipo assim, ah, ao mesmo tempo que tem uma parcela aqui que tá ficando muito mais empoderada, tem outra parcela aqui que tá matando. Pesei, né, o assunto. Não, mas eu acho que tem que ser pesado mesmo. A gente tá falando de masculinidade. Tipo, se não for... Se não for pesado, né? Mas esse treco da Pabllo Vittar eu acho, assim, surreal. Como que isso for acontecer no Brasil, gente? Ah, eu acho maravilhoso. Eu acho que o Brasil, os brasileiros têm uma força muito grande na internet, né? Sim. E eu acho que essas questões só emergiram, assim, ao ponto que chegou por conta da internet. Porque antes, quando era mídia tradicional, não tinha espaço. Aham. Tanto que, tipo, os homens que não estavam nessa coisa da masculinidade na televisão, era sempre, tipo, muito estigmatizado, sabe? Era, tipo, pitibitoca, sabe? É, era, tipo, nossa. Uma parada muito bizarra. Sim. E aí, os caras usavam isso também pra, tipo, não se assemelharem àqueles personagens. É, porque era sempre uma coisa muito negativa. É. E falando desse treco, assim, da questão de gays afeminados serem menos aceitos do que os outros, né? Porque quanto mais você parece LGBT, mais você sofre preconceito, uhum, né? Uma coisa que acontecia muito é que vários caras héteros, ao mesmo tempo que eles eram homofóbicos e falavam coisas homofóbicas perto de mim, eles me respeitavam, porque eles achavam que de alguma forma, por eu não parecer ser tanto gay, eles me respeitavam. Você era daqueles que, tipo, eles usavam isso como elogio? Total, toda Ai, hora me elogiavam. É. Às vezes eles soltavam, tipo assim, um preconceito, e aí eles lembravam que eu era gay. Eu falava, não, mas você, né, você não parece e tal, você é um cara legal. Tipo assim, gente, eu sou gay da mesma forma. Uhum. E principalmente eu ainda era menos gay, assim, aparentemente, porque eu ainda tava, tipo assim, me assumindo, não tava completamente confortável com isso, né? Então, tipo, mexi ainda mais na minha cabeça esse tipo de elogio. Uhum. Eu sou gay. Não importa se eu pareço mais ou menos, eu sou gay. Mas aí entra essa coisa da masculinidade. Quanto mais eu aparentava ser másculo, aí tudo bem. Até os preconceitos dele diminuíam. Uhum. Porque eu era homem e por isso eu era respeitado por isso. Pode crer. Que é uma coisa completamente errada, né? E também sempre tem que lembrar que, tipo, a masculinidade é isso, assim. Ela é muito diversa, né?
E aí tem vários recortes. Tem recorte da sexualidade, tem recorte se a pessoa é trans, eu acho que deve ter outras questões da masculinidade trans. Se é um homem negro também, os recortes que vêm da masculinidade negra são outros. Sei lá, é um assunto assim que eu não tenho lugar de fala, mas é que eu sempre quis trazer, porque é isso, eu acho que ainda tá faltando discussão disso, assim. Meu canal é 90% mulheres que acompanham aqui. E eu creio que os homens que acompanham aqui já estão discutindo a questão da masculinidade. Mas sempre bom ter, né, gente? Sim. Vai que alguém cai aqui meio de gaiato. E assim, as mulheres podem passar isso pra frente pros parceiros, as mulheres, pros os caras que estão assistindo. O canal do Matheus faz um serviço muito foda por falar de masculinidade, assim, e trazer esse assunto de forma leve, né? Eu acho que o Matheus... Eu peso, né? E assim, é bom lembrar, né, gente, que nós não somos donos da verdade. Então, contribui também nos comentários. O que vocês acham sobre isso? Se vocês concordam com coisas que a gente falou? Se vocês discordam de coisas que a gente falou, né? Porque é um discurso democrático aqui. É, sim. É, nós temos duas opiniões só aqui. Nós, só dois pontos de vista. Aham. Mas é uma questão complexa. Vamos aumentar a discussão aí. Sim. E é isso, gente. Vamos falar mais sobre masculinidade. Assim, é legal a gente falar de feminilidade, mas é legal a gente também falar da masculinidade. Porque assim, quanto mais a gente falar, mais as crianças que vão sendo criadas hoje em dia vão já estar com uma cabeça bem melhor, né? Falou tudo. Militei. De nada. Porque é isso, assim, tipo, eu acho que a nossa geração já formou a cabeça e agora o nosso papel é mesmo tentando desconstruir as coisas que a gente construiu. Mas tem uma geração vindo aí que a gente pode construir. Isso vem de berço mesmo, isso vem da criação. Então, assim, crianças nesse ponto é uma coisa muito importante discutir. Sim. Quanto menos a gente reproduzir essa toxicidade da masculinidade, mais saudável a nossa sociedade vai ser daqui pra frente, entendeu? Sim. Ai, obrigada pela sua presença, de gente. Nada. A gente gravou um vídeo no canal do Matheus sobre gambiarras, porque eu sou uma grande gambiarreira. Uma grande truqueira. Uma grande truqueira. Vai lá ver que tá engraçadíssimo. E vai ter todos os outros vídeos desse canal. Eu sou muito fã, gente. Pra mim é o melhor canal do YouTube do Brasil. Isso aqui é um encontro de fãs e ídolos. É uma rasgação de seda. Ah, então é isso. Acho que é isso. É isso. Mandar como um beijo? Você enxerga o serviço? Eu falo, então é isso. Um beijo para todos. Um beijo, queridas.